Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao canal. Hoje nós vamos mostrar de forma simples e objetiva como você consegue imprimir pedidos do WhatsApp oriundos de alguma plataforma de delivery ou até mesmo feito manualmente através de uma impressora Bluetooth, a mini impressora Bluetooth, pequenininha, mas bem eficiente, tá? E caso você queira adquirir uma dessa, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link do site, né, nosso site, o XD Mag Imports, tá com preço acessível, a gente dá suporte, instalação e tira qualquer dúvida que vocês tenham, ok? E antes de mais nada, clique em curtir, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, tá bom? Então vamos lá. E detalhe, fica até o final para você pegar um bônus para diferenciar dos seus concorrentes. Se liga. Então vamos simular que você recebeu um pedido no WhatsApp. Na verdade, a plataforma no qual você é cadastrada, ele automaticamente, quando o cliente solicita, né, seja num GoMeGo, seja em outra plataforma, Anotaí, etc., quando você recebe um pedido pelo WhatsApp, ele basicamente vem com essa característica. E para você imprimir na impressora Bluetooth, você precisa... Aqui não tem nenhum campo que dê para imprimir, ou seja, o WhatsApp não habilita nenhum botão de impressão automática para qualquer informação que esteja no WhatsApp. Então, o que precisa fazer? Precisa transportar esses dados para o RAW-BT. Caso você não saiba como vincular, como instalar esse aplicativo, eu vou deixar um link aqui em cima. Esse link tem tanto o passo a passo para você fazer a instalação desse aplicativo e vincular ele com a impressora, tanto para a instalação do iFood, tá bom? Então você vem aqui, né, clica na mensagem, segura ela, claro, ela vai selecionar aquela mensagem, aquele pedido, clica nos três pontinhos aqui em cima, clica em copiar, e daí você só entrar no RAW-BT agora. Então você procura ele na nossa gama de aplicativos no celular. Abrindo ele, ele vai entrar na tela principal. Se ele estiver em outra tela, é só clicar nos três pontinhos à esquerda, né? E clicar em editar. Ou você pode também na tela inicial clicar aqui no lápis. Ele vai entrar na tela de editar. Aqui você pode clicar na tela, inserir ou colar o texto, né? É só clicar e segurar na tela, clicar em colar, perceba que ele transfere todo o pedido para cá, e ele já fica no formato certo. Então, é só clicar em imprimir, e ele vai imprimir corretamente. Agora, o bônus é o seguinte, imagina o cliente, essa filipeta, né, esse pedido, o cliente recebendo ele, e ele pode receber o RAW-BT, ele consegue disponibilizar um QR Code, um link, tá, via QR Code, para o cliente acessar qualquer página que você queira. Um exemplo, você pode imprimir primeiro o pedido, e antes de destacar, você vem aqui nos três pontinhos. Tá vendo que tem escrito aqui QR Code? Então você pode clicar aqui QR Code. E aqui que tá o segredo, né? Aqui, onde tá escrito text, você vai ver várias opções. Um exemplo, website, fone, Instagram, WhatsApp, etc. Então o que, que você pode fazer? Você pode, um exemplo, direcionar o cliente para um site. Posso vir aqui, website, eu coloco o meu site. Colocando o site, eu coloquei um exemplo, o XD Bag Imports, né? Você pode clicar, tá vendo? Entre o gerar e imprimir aqui embaixo, tem uma setinha. Você pode jogar para cima. Jogando ela para cima, tá vendo que tem um número 3 aqui debaixo da impressão de imprimir? Clica nele e coloca 10. Porque aumenta o QR Code. Do jeito que estava, ele fica pequenininho. E é só clicar em imprimir
e ele vai imprimir junto com o seu pedido que você colocou. E comprometido, você aprendeu hoje como imprimir os pedidos pelo WhatsApp, tá? E teve um bônus final que seria incluir o QR Code no pedido. Isso daí é um diferencial muito grande que você consegue migrar rapidamente o seu cliente para uma plataforma sua, Instagram, fazer uma promoção, etc. Tá? Ali tem bastante variáveis que você pode, da melhor forma possível, colocar ao seu dispor. Tá bom? Espero que tenha gostado. Qualquer dúvida, é só colocar nos comentários que a gente responde. Até mais!